Discussão fiscal Cira, ato finaliza. Presidente ANPM Florentino Soares Ferreira, Rodi Hatamba pergunta deputado Sernian e a Parlamento Nacional. Florentino Hateten, Greater Sunrise, nesse regime especial baseado no Tratado Fronteira Marítima, ato hatur enquadramento legal fiscais, ato operacionaliza campo né, ba futuro. Tamba ANPM, sei halo discussão técnica legal no fiscais, Rodi Hare sistema legal na São Austrália ou Timor-Leste. Legal e Austrália, maka sira adopta sistema legal ba common law nyang e sistema legal e Timor Leste maka kita adopta sistema civil. Então kita precisa hamosu sistema legal híbrida da qualquer sistema ida nebe maka kita bele opta tu no fim bele implementa ia Greater Sunrise nini regime especial. Ao mesmo tempo enquadramento fiscais mo sita se halo hanesa, tamo sistema imposto tributário ia país rural hanesa. Portanto, ida ne sei mo saretan diplomas complementares ira ne bema kato bela operacionaliza ita ninia campo ida ne ia futuro. Wa hira ne hodo tia ma kita foi assina contrato partilha produção ida ne bema no fim sei celebra muito o si governo em nome governo ANPM se assina ho Woodside Timor Gap panesan parceiro ida helaran ho mo so sakagas atu assina contrato de partilha produção ida ne depois ida ne maka Timor Gap ho ninia parceiro sira operador rasi Woodside sei lori sira ninia plano de desenvolvimento né, mas apresenta para o governo rua, tuir a hierarquia né bem, mas que o governo rua aceita o tratado de limitação de fronteiras e anexo B, o sequeras né bem, mas que cabe para comissário ser né bem, mas rua representa o sistema leste e da representa o Austrália, a tuvele foi a decisão quando o plano de desenvolvimento ida né. Governo Timor-Leste assina na Tratado Fronteira Marítima e a lorong nen fulang marsu tinan rihun rua sanulure singualu liuba e a Nova Iorque. Celestina Teles, Eliu Gaiu, Ziemen.